Fala aí, pessoal, tudo certo? Eu sou o Donatello e estamos aqui pra começar mais um vídeo, galera, mais um vídeo de Pixelmon aqui no canal, beleza? Mas é o seguinte, galera, se vocês gostam de Pixelmon, não esquece de deixar seu like aí e também se inscrever no canal, que é muito importante pra você não perder nenhum dos vídeos que tá saindo nessa semana, porque eu posto 3 vídeos por dia, entendeu? Então, não perde, assinala o sininho que eu sei que você vai curtir os vídeos, porque os vídeos é Donatello compra aqui, tá ligado? Donatello que produziu, mais uma que explodiu. Brincadeira, mas é o seguinte, galera, hoje estamos aqui no Pixelmon porque a gente vai capturar mais um Pokémon aquático chamado Lapras. E tem um cara aqui que conhece muito mais o Lapras do que eu, que é o Alexei. E aí, Alexei, tudo bom, meu querido? Tá falando desse daqui, ó? Olha, velho, inclusive ele tem um Lapras, velho. E o Lapras dele é até que forte pra caramba. Mas é o seguinte, o Alexei, você me ajudou a capturar um Roundon no último episódio, que pra quem não viu, galera, a gente encontrou um Mega Roundon Shine. E logo eu não fui tão besta assim, né? E acabei pegando aqui a Mega dele. E olha só, Alexei, olha aqui que bonito. Eita. Olha aqui, Alexei. O Pokémon me chamou pra batalha do nada, matei. Aí o Alexei tava brigando. Que nível que era Pokémon, Alexei? Era 37, eu acho. Nossa, o Alex demorou tudo isso pra matar ele, meu Deus, Alex. Mas só, olha aqui meu dogão, que bonito. Ele é muito lindo, olha esses dentes dele. Cara, olha, ele é gigante, velho. Olha o tamanho, não chega nem no perna dele, ó. Nossa, é verdade, ó. Dá 2 aqui, ó. É verdade. Pior que é verdade, mas é o seguinte, ó. A única coisa que eu não fiz foi testar ele. Então, Alexei, vem pro duelo, moleque. Porque, olha só, a gente conseguiu, galera, arrumar o problema que tava tendo, né? Que era demorar as batalhas. Agora o Alexei sabe batalhar. O Alexei que tava errando, Alex. Não era você mesmo? É, um pequeno probleminha. Era um pequeno, né? Tudo bem, olha só. Eu não vou colocar um Volcanion, galera, que eu só vou colocar ele quando a gente achar um Move Healer. Porque ele não tem nenhum ataque, velho. Então vou colocar aqui, deixa eu ver. No lugar dele eu vou colocar o Tiranizilla. Vai ter um Tiranizilla no briga. Então, vamos pro duelo, o Alexei. Só vem. Na tela. Antes, eu quero te fazer uma pergunta, posso? O quê? Pode fazer. Vamos ver se você é inteligente, ó. Por que o pinheiro não se perde na floresta? Porque ele tem um mapinha, Alexei. Meu Deus. Alexei, essa piada é mais velha que tudo quanto é coisa, velho. Caraca, sim. Não, ó, a piada era o seguinte, galera. O Alex ia perguntar por que que um pinheiro, pra quem não sabe o que é pinheiro, é aquela árvore que, tipo, tem uma fruta, tipo uma pinha. Eu não sei explicar, mas é uma fruta, né? Um fruto. E o que acontece? Por que que ele não se perde? Porque ele tem uma pinha. Mapinha. Mapinha, entendeu? Mapa pra ele não se perder. É uma piada bem velha. Mas enfim, Alex, pra mostrar aqui porque você tá com essas piadas velhas, eu vou acabar com você só com o Roundon. É isso. Pou. Jogou já? Eita, já foi lá pra lá, não. Feraligator. Eita, o meu foi o Doni Ninja. Tá bom, mas enfim, Doni Ninja, então vai, acaba com o Feraligator, vai. Dá sua mão na cara. Sabe o que a galera também falou, Alexei? O quê? Pra mim, que tipo assim, eu tava enganado, que na verdade, o ginásio de grama não é o meu maior inimigo. O ginásio elétrico que é o meu maior inimigo. Tem alguém, algum treinador que é elétrico aqui? Então, eu não sei. Pode talvez entrar, né? Pode talvez entrar aí, só que duro que velho, se entrar. Oh, nossa, o Lapras do. Caramba, meu Lapras. Isso, pô. O Lapras do Alex tá tomando um tapão, velho. É que eu também tô usando ataque Dark aqui do Doni Ninja, velho. É, tirou um daninho na tela. Opa, ó, eu vou fazer. Nossa, tirou mesmo, hein? Mas pensa, Doni Ninja levou 2 já. Eu vou trocar aqui de Pokémon, vou colocar o Roundon. Não, na hora que eu coloquei o Power Art. Ei, deixou dormindo. Ah, mano, o Power Art é muito roubado, velho. Vai. Vamos ver, hein? Vai lá. Nossa, é um novo? Caramba. Roundon! Mega evolua para o Mega Roundon e chame esse cara pro duelo. Mostre que você é forte, meu querido. Mostre que você consegue. Olha o tamanho dele, velho. Que louco. Agora ele deu o dodge e bateu nele, que ele é bonitinho. Não, ele é bonito, só que acontece. Ele é tipo fogo. Ou seja, você ganha muito fácil, velho. Será? Deixa eu acho, né? Mas o seu Poliwhirl não tá. Não pegou. Seu Poliwhirl tá nem chegando perto de mim, velho. Olha o aí. Nossa senhora, ele deu. Não, eu acho que não foi de nada, hein? Ó, de nada. Caraca, velho, ele deu um ataquezão na boca dele, velho. Vai, hidropão pra cara dele. Mano, esse Poliwhirl aqui é muito roubado. Não, esse Poliwhirl não dá. Esse Poliwhirl não dá, mano. Ele só tem recover. Ele escolheu os ataques legal, hein, ó. Mano. Toma, só homem, ó. Deixa eu ver. Vou tentar jogar o Tiranizilla, velho, pra acabar com ele, porque eu acho que é o único que dá. Ele deu one hit no Tiranizilla. É, Donatello, acho que hoje não é pra você não, hein. Cara, eu não acredito, velho. O problema é esse Poliwhirl. Não é que ele é forte, é que eu não consigo dar dano nele.
Tá dormindo de novo. Cara, ele só dorme, não acredito, mano. Vamos lá, por onde confio, vai. Cara, e ele fica regenerando a vida ainda. Ô, Daniela, você acredita que não é nenhum ataque que regenera a vida dele? Você regenera sozinho? Ele regenera sozinho. Se eu não me engano, a galera tinha falado pra mim que se eu não posso atacar o Poliwhirl com ataque aquático porque ele regenera a vida. Então, deixa eu trocar. Deixa por isso. Eu vou trocar aqui, vamos ver. Eu vou dar um ataque agora normal. Que eu tô morrendo. Mano, duro que eu não dou, eu não consigo dar ataque normal. Dormiu de novo. Que merda. Será que é isso, velho? Eu lembro que a galera tinha comentado alguma coisa de tipo, se eu der dano aquático, vai regenerar a vida. Então, pode ser o Poliwhirl. Poliwrath, na verdade. Porque eu não uso nenhum ataque de recover. Ele regenera sozinho. Então, e é só quando eu uso, eu acho que ataque aquático. Duro que, mano, meu Blastoise tá. Opa! Eita! Deu dano. Calma. E não regenerou. De novo. E não regenerou. Eu acho que é mesmo. É, eu acho que é um negócio meio, Alexei. É o ataque aquático? É. Quer ver? Eu só vou dar slash. Ó, vamos ver. Se regenerar... Dormiu. Ah, mano, esse negócio de dormir aqui tá me deixando nos nervos, velho. Vai, Dorne Ninja, mostra seu treinamento aí de dormir, que eu não resolvo contra ele. Nossa senhora! O Art já levou dois teu, hein? Só ele. Só ele? Vamos ver, então. Vai, eu vou tentar dar um psíquico aqui pra ver se dá dano. Dorme não me dá. Já foi. É isso mesmo, velho. A galera tinha comentado pra mim que o Poliwhirl, se eu der dano aquático, ele regenera a vida. Então, já sabemos. Isso é muito bom. Ai, filho. Ai, matei. Eu morri, mas você matou, hein? Mas olha o dano que eu dei. Só no gireiregues ali. Nossa, tirou metade. Ferrou. Ai, eu dei um ataque errado. Nossa senhora, não acredito, cara. O teu Pokémon é Dark, né? É, Dark. Então, vamos ver se esse aqui funciona nele. É, Dark. Vamos ver se você vai pegar esse. É Dark. Vai, só mais um Crouch. Vai, Ronaldo. Mostra que mesmo você sendo do tipo... Ai, cara, que pilantra, mano. Eu acho que hoje não é pra você, hein. Vai, Tiranizila. Dá soma nesse bichão aí. Vai, pelo menos elimina ele. Vai, Tiranizila. Mostra que você consegue eliminar ele primeiro que ele elimine você. Vai, Tiranizila. Nossa senhora. Não acredito, não. Tiranizila é o Tiranizila. Esse Mantine aí vai tomar só uma aqui também, ó. Vai, dá um Dark Pulse na cara dele, vai. Tiranizila. Vai, mata. Não tirou nem dano. Não pegou efetivo, ferrou. Tá bom. Dá um Heartquake então, vai. Vai, Tiranizila. Mano, o Mantine dele simplesmente não toma dano. Hyper Beam, vai. Hyper Beam não tem como dar dano. Tá bom. Quantos Pokémon dá na tela? Tem só um? Eu tenho o Vaporeon. Só ele? É, talvez é só ele. Talvez. Pera aí, então, vamos ver aqui. Vamos ver. Ah, mentira que seu Mantine tem recover. Não tem, eu tô usando um ataque normal e tá dando recover. Cara, como assim, velho? Ai, fiquei paralisado ainda, não acredito, mano. Sério? É, acho que já temos um vencedor, hein. O que você falou, Alexei? Você tem... Não, você não viu ainda o que eu tenho aqui, Alexei. Relaxa. Mano... Eita, você também tem. Isso aí eu não sabia. O Vaporeon, se não me engano, quando você dá ataque aquático, ataque de água, ele genera vida. O problema é que acontece. Eu não tenho, eu tô paralisado, mano. Eu não consigo me mover. Nossa, nem tá dando dano. Que beleza. Cara, e ele... Não, você tá dando muito... Eita, vai matar. Quase. Que isso, cara? Morreu. Toma mais um, vai. Que isso, cara? Meu, mano, ele ficou paralisado ali. Ai. Tá, enfim. Ah, vai apelar. Beleza. Kyogre, evolua para Kyogre Primal e mostra que você é o cara, moleque. Você é o zica do baile aqui, vai. Deixa eu já dar um, mano, bem na cara desse Mantine aí, velho. Vai. Dá um Origipius aí. Vamos ver, por favor. Kyogre, você é o zica do baile, Kyogre. Ah, não, mano, sério. Ice Beam, vai. Ice Beam. Mano, duro que eu não tô dando. Não pegou ataque. Que isso? Ah, mal tirou metade, ferrou. É, moleque doido, eu encontrei um ataque que cautela esse Mantine velho aí. Vai. Vamos lá, vai. Nossa senhora. Chegou a esperança. Olha o dedinho. Olha o dedinho da esperança. É teu último Pokémon? É meu último. Esse Tentacruel aí, ó, vai tomar só uma. Já era. Tentacruel, toma só um Ice Beam na sua cara aí, meu querido. Vai. Nossa senhora. Bota pra dormir. Ih, não dormiu. Será que se eu der um Ice Sand Power vai dar mais dano? Ainda deu mais dano. Acabou. Kyogrão, faça as honras e acaba com esse saco de pancada aí. Nossa! Alexei, eu mesmo com dois pokémons, entendeu? Dois pokémons que, tipo, você dá pau, que é um round, que é um pokémon de fogo. E o Kyogre, que, tipo, é o Kyogre, né? Qualquer... Kyogre não, o Tiranizila, que, tipo, é de pedra, ou seja, você dá muito dano porque você é aquático. Você mesmo assim perdeu, Alexei.
Donatello, eu tenho uma adendo. Você ficou com um Pokémon só e quase morreu, hein? É verdade, hein, galera, é verdade. Isso daí mostra que eu preciso de pokémons mais fortes. Então, vamos fazer o seguinte, ó. Eu já vou pegar aqui já um pokémon que eu consigo voar, que é o nosso querido descoladinho Staraptor, e vamos já em busca do nosso Lapras que eu quero tanto. Que o Lapras, se eu não me engano, Alexi, eu consigo... Esse, aqui, ó. Esse daí mesmo que você tá, velho. Que pilantra esse aqui, velho. Que pilantra, lá vai, ó. Vou pegar o Staraptor aqui e bora em busca... do oceano. A gente precisa achar um oceano fundo ou um oceano congelado, porque ele também nasce no oceano congelado. Então, pegue aí um Pokémon que voa. Você tem um Pokémon que voa, né, Alexi? Cadê o seu Flygon? Isso aqui, ó. Pera, deixa eu te mostrar. Eita, vai. Nossa, olha como que é o descolado andando, mano. Que negócio estranho. Parece um caranguejo. É, e ele tá na... Eu tô tentando voar mais... Olha, ele tem um Flygon agora, que da hora. Vem cá. Vai, então bora, vai. Se eu não me engano, se a gente seguir pra cá, tem um oceano logo lá pra frente. Então, bora bater. Bora bater as asas. Seguinte, Alex, já chegamos aqui, olha só. Já tem até uns PC, uns healer aqui, uns troca machine. Porque, mano, a gente já usou bastante esse lugar aqui. Esse lugar, galera, já é um lugar marcado. Porque, tipo assim, a gente sempre vem aqui quando se trata de Pokémon aquático, o Alex. Eu tava até pensando em fazer uma base minha aqui, velho. Porque aqui é um lugar muito bonito, não é? Imagina capturar vários Lapras. Então, é, dá pra você capturar vários Lapras. E tem vários pokémons aquáticos que nascem aqui. Porque aqui é o quê, ó? Aqui é beach, ou seja, é a praia. E também tem um oceano grande aqui. E tem um oceano normal. Ou seja, é o melhor lugar pra você capturar pokémons do tipo aquático. Então a gente já sabe já onde que fica por aqui. Que da hora. Curtiu? Deixa eu matar o cara aqui. Mas é o seguinte, ó. A gente veio aqui pra capturar quem? Você lembra? Você ainda lembra, Alex? Lapras. Isso aqui, exatamente, ó, esse bonitão aqui, ó. Capturar seu Lapras. Esse, e você lembra de onde você achou ele, né? Você achou ele bem no meio do mar, né? Foi. Então. Bem no oceano. É tipo isso. Eu só vi o spawn dele lá no site. É só em oceano e oceano grande. Então, o que acontece? Vamos ter que separar e tentar procurar. Não é difícil de achar Lapras aqui. Eu já vi um andando por aqui, só que eu deixei pra pegar em vídeo. Eu não resolvi pegar em só por pegar, mas então... Aqui eu sei que tem. Pelo menos isso. Então, ó. Isso. Tá, você vai pra aí, então eu vou dar uma mandada por aqui pra ver o que eu acho, ó. Eu não sei se ele fica boiando ou se ele fica no fundo do mar, hein, Alexi. O problema é esse, velho. Duro que dá pra ver que tem várias pedras também de água por aqui. Deixa eu dar uma olhada. Ó, tem um Magikarp que eu quero capturar pra mim conseguir fazer um Gary zumbi, que tá nos meus planos também, porque eu quero ter um Gary zumbi. Acho muito louco. E eu não tô achando mais, mano. Ó, tem uma prainha aqui, eu vou ver. Ah, aqui não é prainha. Eu achei que era uma ilha, na verdade. Ia ser bom se fosse ilha, porque eles gostam de spawnar em ilha, velho. E não... Nossa, caramba, não acho, velho. Eu não acho também, não. Pelo jeito vai demorar, cara. E olha que Lapras não demora. Achei! Para de zoar, velho. Achei, Donatello, vem cá. Você não tá zoando, não? Calma aí, tá. Pera aí, ó. Eu tô voltando pro lugar onde tem um PC, eu não sei pra onde você foi. Calma aí, deixa eu voltar pro lugar que eu tô. Deixa eu voltar aí na ilha. Volta pro lugar onde tem um PC que eu tô voltando. Caraca, eu andei muito, velho. Nem lembro onde que eu tô mais. Caramba, ele tava aqui pertinho, Donatello. Tava perto aí? Aham, pertinho. Mano, se eu tivesse sozinho, eu não tinha achado. Sério. Ó, sabe onde a gente tava? Se você andar pra esquerda. Pera. Manda a coordenada aí que eu me perdi do local. Ó, eu tô em 250. Ah, tá, achei. 260. Achei. Tá, tô aqui. Tô no lugar onde tá o PC aqui. Aqui, ó. Se você andar pra esquerda, eu tô aqui na água. Esquerda, deixa eu dar uma olhada. Cadê você? Aqui, ah, tá. Tô te vendo. Tô chegando aí. Ali, ó. Cadê? Nossa, cadê ele? Mentira, não é o seu não, né? Você não tá trolando não, né? Não, o meu tá aqui embaixo, aqui, ó. É o quê, maluco? Deixa eu ver como que é. Já vou chamar ele pro duelo, tô nem aí, mano. Ele é um Lapras nível 33. Seria uma pena se eu pegasse ele primeiro, hein? Não, vou dar um break. Matou. Eu não acredito, cara. Por que eu fui dar um ataque de 120 de dano em um Lapras? Não, olha os itens dele ali. Cara, eu não acredito, eu tenho um problema, Alex. Me desculpa, velho. Não vai ficar. Mano, nossa, agora eu duvido que não vai demorar menos de 30 minutos pra spawnar outro, velho. Eu vou procurar. Ai, aqui com o meu Lapras. Cara, meu Deus do céu. Galera, achamos outro. Olha só, tem que ir atrás dele antes que ele fuja. Cuida tá dele aí. Tô chegando, meu Blastoise, relaxa. Vai, Blastoise, moleque doido. Cheguei. Tá, vou jogar nele, relaxa. Pronto, eu não chamei ele pro duelo. Chamei agora. Donatello, pronto. Cuidado pra não matar, hein. Relaxa. Chamei ele pro duelo. Eu vou dar um... Mano, o que eu dou de ataque nele aqui? Eu vou ter que chamar o Vaporeon, mano. Você
Você tem um ataque que faz ele dormir? Eu não tenho, cara. Eu vou dar um Mud Water nele aqui. Nice! Muito boa, Vaporeon. Deixou ele com muita pouca vida. Agora é só a gente tentar jogar Pokébola. Agora ele tá muito cansado. Então, se a gente jogar Pokébola, provavelmente. De primeira. É, ele abriu. Beleza, Lapras. Você é teimoso, hein? Relaxa, agora vai. Isso é bom porque a natureza dele é boa. Vamos lá, mais um. Cruzeiro, de segundinha. Foi de segundinha, chegou? Moleque. Temos um Lapras, moleque doido. Eu quero muito ver, ó. Aproveitei aqui e peguei o PC que tava lá, Alex. Porque eu sabia que a gente ia capturar, velho. Sabia. Ah, eu quero ver ele. Quero ver muito ver ele, velho. Ele é nível 31, se eu não me engano. Eu quero ver como que tá os status dele, velho. Deixa eu subir aqui. Deixa eu pegar o Staraptor. Vai, Staraptor. Me leve para as alturas, Staraptor. Muito obrigado. Muito obrigado. Eita. Nossa, se eu morrer, eu ficar bravo. Se eu morrer, eu ficar bravo, hein, mano. Quer ver? Eu vou colocar aqui no chão, vamos ver. Lá vai. Deixa eu pegar ele aqui no lugar de Staraptor. Coloquei ele no chão. Olha como que ele é, cara. Olha como que ele é. Agora tem um irmão gêmeo pra você, ô Alexi. É, só que o meu é mais forte, tá? Só pra deixar claro. Eu vou deixar ele mais forte, relaxa. Eu vou deixar ele mais forte. Vamos ver, ó. Ele é... Deixa eu ver se ele é fêmea ou macho. Ele é fêmea. Ela é fêmea, né? Melhor ainda. Sumari. Deixa eu ver. Ela tem Confuser Ray, tem Rain Dance, Water Gun e Mist. Tá, os ataques dela não tá tão bom assim, mas vamos ver os status agora. 3, 2, 1 e... A natureza dela é Hard. Eu não sei que natureza que é essa, se é bom ou se é ruim, mas pelo jeito não muda em nada, não influencia em nada no HP, no ataque, no defesa, tudo mais. Não influencia em nada, então, ou seja, parece ser bom. Parece ser bom. Rapaz, tô curtindo. Ela gostou do meu Lapras, ó. Ah, seu Lapras é macho? Dá pra fazer ele ser um ovo, hein, se eu não me engano. É verdade, hein. Dá pra fazer, é que eu não lembro como que faz, não, mas eu vou pesquisar. Olha que da hora, agora temos aqui, ó, o esquadrão de Lapras. O Durux tá nível 80, né? Vamos fazer o seguinte, ó. Eu vou testar meu Lapras no próximo episódio, mas é isso, galera. Vídeo vai terminando por aqui. Conseguimos capturar um Lapras. Vai ser muito louco, beleza? Mas é isso, galera. Vídeo vai terminando por aqui. Se vocês gostaram, deixa o like aí. Não esquece de passar no canal do Alex, que me ajudou a fazer esse vídeo. É muito top, o canal dele é igual ao meu. Então passa lá, moleque doido. É nóis. Valeu, falou e Donatello saindo. Fui.